Fala galera dos bastidores, Botafogo e Volta Redonda, 1 a 1, empate, resultado ruim. O time perdeu muitas oportunidades ali de gol. Pimpão continua mal, se arrastando em campo. O time parece que deu uma melhorada, né? Tá saindo uma ou outra jogada, mas tá pecando ali na finalização, tá faltando um homem gol, tá faltando um homem de chegada, um camisa 10 ali com potencial maior. Público baixo, torcida apoiou o time o tempo inteiro, né? Cantando, apoiando o time, mas é muito difícil, muito complicado a gente apoiar uma coisa que não tá dando liga, né? Tá faltando alguma coisa. A gente começa a ficar um pouquinho preocupado aí com o Campeonato Brasileiro que está chegando. Os times vêm muito forte e eu vejo o Botafogo ali de médio para baixo na tabela. Isso não é legal. Acho que a diretoria tem que abrir um olho, tem que estar investindo nesse time, pelo menos uns 3 reforços ali com potencial para a gente poder dar um up aí. Falou? A luta continua. Vamos que vamos. Fogo neles.